Meu pensamento vive em você, a luz do meu viver, Senhor. Basta entrar, eu me abri pra te amar. Não precisa perguntar, te amo. Há um clima todo diferente que aquece e mexe o coração da gente. É como um sonho, é como um sonho. Eu me dou por inteiro, teu é o meu coração. E ao teu lado eu sempre sigo. Já não há mais talvez, basta querer pra te ver outra vez. Meu pensamento vive em você, a luz do meu viver, Senhor. Basta entrar, eu me abri pra te amar. Não precisa perguntar, te amo. Clima todo diferente que aquece e mexe o coração da gente. É como um sonho, é como um sonho. Eu me dou por inteiro, teu é o meu coração. Teu lado eu sempre sigo. Já não há mais talvez, basta querer pra te ver outra vez, outra vez.
Terceiro domingo da quaresma. Vivenciando este terceiro domingo da quaresma, contemplamos a centralidade da salvação em Jesus Cristo, o novo templo de Deus. Na constante fidelidade ao Pai, Cristo não se apega à sua vida, mas a doa como sinal de total entrega e serviço de amor aos seus irmãos e irmãs. Participando desta liturgia, abramo-nos ao Espírito que nos torna disponíveis à mesma vontade do Pai. Por gentileza, fiquemos todos de pé para acolhermos a procissão de entrada. Me chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te, não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Jesus, não me deixe jamais caminhar solitário, pois conheces a minha fraqueza e o meu Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Quero acolher cada um e cada uma aqui nessa casa de Deus, bem como você que nos acompanha através da rádio da cidade
Que bom estarmos juntos para esse momento de fé. Quero acolher também você que nos acompanha através dessa transmissão pela internet. Hoje temos algumas intenções para essa Santa Missa. Rezamos a ação de graça aniversário de Evair Nunes da Silva, José Bezerra da Silva, Lucilene Ferreira Gomes, Maria da Conceição Silva Feitosa, Reginaldo Oliveira de Barros, Thaís Talbita, Maciel da Rocha de Assis, Arthur Nelson Arruda, José Inácio de Souza, seu José Inácio, que com certeza está nos acompanhando pela transmissão. Quero colocar ele e sua esposa na intenção de hoje também, ele que faz aniversário. Deus o abençoe e o proteja. Também pela cura, libertação e recuperação de saúde, o padre Valdemar Barbosa, que está com Covid. Que Deus nosso Senhor, o anjo do Senhor, visite e dê-lhe a cura. Também Ana Clara Almeida Emídio, Ana Paula Ferreira de Almeida, Anitta Bernarda de Oliveira da Silva, Ana Sofia Ferreira Galvão, Daniele Ferreira de Almeida, Genildo Rodrigues da Silva, João Lima, Maria do Carmo, Maria de Socorro Ares de Araújo Bezerra, Pedro de Paulo Bezerra Filho, Wesley de Araújo Teixeira. Também sufrágio as almas de Cícero Romão Ribeiro, Fernando Alves Passos, Francisco Auricélio Nascimento, José Galvone da Silva, e pelas almas do purgatório. Também pela intenção de você que nos acompanha através dessa transmissão, pela internet, eu acolho também como intenção dessa Santa Missa. Pela intenção de você que acompanha pelas ondas da rádio, quero receber e acolher também a sua intenção como intenção dessa Santa Missa. O Senhor Jesus, que nos convida à mesa da palavra da Eucaristia, nos chama à conversão. Reconheçamos ser pecadores, invoquemos com confiança a misericórdia do Pai. De mim, pecador, por tua cruz. Cristo eleison, Cristo eleison, Cristo eleison. Eleison, eleison,
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, fonte de toda misericórdia e de toda bondade, vós nos indicaste o jejum, a esmola e a oração como remédio contra o pecado. Acolhei esta confissão de nossa fraqueza, para que, humilhados pela consciência de nossas faltas, sejamos confortados pela vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Acolhamos a palavra do Senhor com toda disposição e abertura interior. Primeira leitura. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Deus pronunciou todas estas palavras: Eu sou o Senhor teu Deus, que te tirou do Egito, da casa da escravidão. Não terás outro deuses além de mim. Não farás para ti imagem esculpida, nem figura alguma do que existe em cima, nos céus ou embaixo na terra, ou do que existe nas águas debaixo da terra. Não te prostrarás diante desses deuses, nem lhes prestarás culto, pois eu sou o Senhor teu Deus, um Deus ciumento. Castigo a culpa dos pais nos filhos, até a terceira e quarta geração dos que me odeiam, mas uso da misericórdia por mil gerações, com aqueles que me amam e guardam os meus mandamentos. Não pronunciarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não deixará sem castigo quem pronunciar seu nome em vão. Lembra-te de santificar o dia de sábado. Trabalharás durante 6 dias e farás todos os teus trabalhos. Mas o sétimo dia é sábado dedicado ao Senhor teu Deus. Não farás trabalho algum, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu escravo, nem tua escrava, nem teu gado, nem o estrangeiro que vive em tuas cidades, porque o Senhor fez em 6 dias o céu, a terra e o mar, e tudo o que eles contêm, mas no sétimo dia descansou. Por isso o Senhor abençoou o dia de sábado e o santificou. Honra teu pai e tua mãe, para que vivas longos anos na terra que o Senhor teu Deus te dará. Não matarás, não cometerás adultério, não furtarás, não levantarás falso testemunho contra o teu próximo, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem seu escravo, nem sua escrava, nem seu boi, nem seu jumento, nem coisa alguma que lhe pertença. Palavra do Senhor. Palavras de vida eterna, Senhor, tens palavras de vida eterna. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Senhor, tens palavras de vida.
vida eterna. Senhor, tens palavras de vida eterna. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. Senhor, tens palavras de vida eterna. Tens palavras de vida eterna. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Senhor, tens palavras de vida eterna. Senhor, tens palavras de vida eterna. Mais desejáveis do que o ouro são eles, do que o ouro refinado. Suas palavras são mais doces que o mel, do que o mel que sai dos favos. Senhor, tens palavras de vida eterna. Tens palavras de vida eterna. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, os judeus pedem sinais milagrosos, os gregos procuram sabedoria. Nós, porém, pregamos Cristo crucificado, escândalo para os judeus e insensatez para os pagãos. Mas para os que são chamados, tanto judeus como gregos, esse Cristo é poder de Deus e sabedoria de Deus. Pois o que é dito, insensatez de Deus, é mais sábio do que os homens. E o que é dito, fraqueza de Deus, é mais forte do que os homens. Palavra do Senhor. Quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Fala, Senhor, preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão na palavra, Senhor, e no meu coração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Glória a vós, Senhor. Estava próxima a Páscoa dos judeus, e Jesus subiu a Jerusalém. No templo,
encontrou os vendedores de bois, ovelhas e pombas, e os cambistas que estavam aí sentados. Fez então um chicote de cordas e expulsou todos do templo, junto com as ovelhas, os bois, espalhou as moedas e derrubou as mesas dos cambistas. E disse aos que vendiam pombas: tirai isso daqui, não façais da casa de meu pai uma casa de comércio. Seus discípulos lembraram-se mais tarde o que a Escritura diz: o zelo por tua casa me consumirá. Então os judeus perguntaram a Jesus: que sinal nos mostra para agir assim? Ele respondeu: destruí este templo e em 3 dias eu o levantarei. Os judeus disseram: 46 anos foram precisos para a construção desse santuário, e tu levantarás em 3 dias? Mas Jesus estava falando do tempo do seu corpo. Quando Jesus ressuscitou, os discípulos lembraram-se do que ele tinha dito e acreditaram na Escritura e na palavra dele. Jesus estava em Jerusalém durante a festa da Páscoa. Vendo os sinais que realizava, muitos creram no seu nome. Mas Jesus não lhes dava crédito, pois ele conhecia todos. Não precisava do testemunho de ninguém acerca do ser humano, porque ele conhecia o homem por dentro. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Hoje, na primeira leitura, nós temos, podemos dizer, a antiga aliança. A aliança que Deus faz com o povo, dando ao povo uma lei, que são os 10 mandamentos. E a respeito desta lei que é dada na primeira leitura para nós todos, a lei antiga, a lei mosaica, eu queria aprofundar o início da primeira lei. Não, qual é a primeira lei dos 10 mandamentos? Amar a Deus sobre todas as coisas. Quer dizer o quê? Não tenhas outro Deus além de Deus, do Deus verdadeiro. Não faça para vós imagens de outros deuses. Não prestará culto e adoração a qualquer imagem de outro Deus. Esse é o ensinamento do Senhor. Ora, e o que isso tem a ver com nós católicos? Nada. Nada. Os protestantes gostam de usar esse texto para atacar a Igreja Católica. Isso é a maior ignorância bíblica que se viu na face da humanidade. Ignorância bíblica. Claro que eu não vou aprofundar aqui a ponto de um estudo bíblico detalhado, mas vou de maneira muito simples tentar ajudá-los a entender a diferença e qual é a condenação que a palavra de Deus está dando aqui neste texto sagrado. Primeiro, o povo tinha saído de onde? Do Egito. O povo estava no deserto e fez o que para eles? Um bezerro de ouro e o adoraram como Deus. Ponto. Lá no Egito, como era a fé dos egípcios? Eles tinham vários deuses, inclusive o faraó era adorado como um deus, como uma divindade, idolatria. Fizeram o bezerro de ouro, idolatria. Quando o povo de Deus teve contato com os cananeus lá da terra de Canaã, terra prometida, lá já tinha gente que morava lá. E lá eles prestavam culto de adoração aos seus deuses, os Baals, Astarte, tantos outros deuses que eles possuíam, esculpido de madeira, de pedra, imagens feitas da mão humana, que não representa absolutamente nada a não ser a idolatria. É esta proibição. Os santos católicos são imagens que nos levam a Deus. Você olha para a imagem de Santo Antônio. Quem é Santo Antônio? Alguém que foi fiel a Deus. Segundo, mora no céu junto de Deus. Terceiro, o que, que ele tem na mão dele entregando para nós? O menino Jesus. Então, quando eu rezo diante da imagem de Santo Antônio, eu estou rezando para aquele que também quer me dar Jesus, Santo Antônio. Não é idolatria.
E mais Santa Luzia, você olha Santa Luzia, você descobre o quê? Alguém que foi tão fiel a Deus que teve suas vistas arrancadas da face com um punhal, porque ela fez voto de fidelidade a Jesus Cristo. E por não deixar seu voto, foi castigada. No centro, ao centro das igrejas católicas, o que a gente encontra? A imagem de Cristo crucificado. Segunda leitura, Paulo vai dizer o quê? Nós pregamos Cristo e Cristo crucificado. Parece loucura, mas é força de Deus. E por isso, nas igrejas católicas, nós vamos ter a imagem de Cristo crucificado. Isso é idolatria? Claro que não, porque Deus também manda fazer imagens. O que ele proíbe é a imagem de outros deuses. Nós não temos mais de outros deuses na nossa igreja católica. Mas o protestantismo, tomado de uma ignorância bíblica, fala um monte de besteira. Agora, nós não temos que ficar preocupado ou com medo disso. Isso é bobagem. Somos católicos, temos nossas imagens. Eu tenho um monte de imagens lá em casa e não sou idólatra. Vamos entender o que é idolatria. O próprio Deus manda, quando Salomão vai fazer o templo de Deus, Deus manda colocar esculturas de imagem no templo. Quando Deus manda fazer a Arca da Aliança, em cima da Arca da Aliança, Deus manda colocar a imagem de dois querubins. Quando o povo era picado de serpente, Deus manda fazer uma imagem de serpente para curar o povo. Onde eu quero chegar com isso? De que nós temos que ter cuidado de não sermos influenciados por alguma leitura bíblica errônea e desequilibrada. Mas devemos ter equilíbrio, sensatez e pé no chão. Tenho imagens lá em casa e não cometo idolatria. Eu vejo a luz. Uma coisa é uma imagem, outra coisa é a pessoa de Maria ou de Jesus. As imagens são sinais. Eu as tenho lá em casa, e muitas delas. E como eu gosto de rezar olhando para minhas imagens. E eu converso com Deus, nós dois somos amigos só. Eu converso com os anjos, é uma bênção. Somos católicos, não somos idólatras. E ponto final. E se alguém está incomodado e com dúvida sobre isso, me procure que eu lhe ensino. Tem que parar com essa, como a senhora que pegava as imagens dela, trancava dentro do guarda-roupa, com medo dos filhos chamar ela de idólatra, porque os filhos eram protestantes. Ah, tem dó. Então, vamos ter pé no chão e conhecimento bíblico. Por isso que um padre estuda 10 anos. A conhecer a Bíblia de ponta a ponta, de cabo a rabo, de começo ao fim, de cada versículo, para não pregar o erro e nem levar as pessoas ao erro. Então, não vou aprofundar, porque não seria esse o tema. Mas, então, o que eu quero dizer aqui hoje? Por que eu estou trabalhando essa dimensão? Porque eu quero falar sobre a idolatria. A idolatria está no mundo e disfarçada. E as pessoas não estão percebendo que estão aderindo à idolatria. E idolatria não são os santos católicos, são os deuses. São os deuses que estão ocupando o altar do coração de muito ser humano. E isso me preocupa. E aí vem todos os 10 mandamentos, os quais todos conhecem muito bem. Agora, nós vivemos, se tinha a arca da antiga aliança, hoje nós temos uma arca da nova aliança. A arca da nova aliança é Jesus. E vamos falar sobre isso agora neste evangelho. Olha o que diz o evangelho. Jesus subiu para Jerusalém, porque era tempo da Páscoa dos judeus, e encontrou dentro do templo um comércio de cambistas, venda de boi, de bezerro, de pombos para o sacrifício a Deus. E Jesus fica bravo, nervoso, e tece um chicote, e quebra tudo, e mete o pé, e vamos quebrar tudo, tudo, vamos. Estou empolgando até menos, peraí, deixa eu me controlar. E Jesus quebra tudo.
Talvez, eu acredito que seja o único evangelho que nós vamos ver Jesus austero, bravo, quebrando tudo. Quebra tudo. Por que que Jesus ficou assim? Vamos entender o que está acontecendo dentro do templo. Primeiro, dentro do templo está tendo um comércio. É por causa desse comércio que Jesus ficou bravo? É mais do que isso. Era do costume da tradição judaica fazer sacrifício de animal a Deus. E esse sacrifício era feito no templo. Quando começam os sacrifícios a Deus? Vamos voltar aos nossos antigos, a Caim e Abel. Abel era pastor de rebanho. Caim cultivava a terra. Abel, depois de algum tempo, oferece o fruto do seu trabalho a Deus, pegando o melhor do seu rebanho e sacrificando a Deus como oferta de amor. Caim pega uma sobra das suas plantações e leva a Deus. Deus não acolhe a oferta de Caim, mas manifesta sua alegria com a oferta de Abel. Qual a diferença do sacrifício de Abel e o sacrifício de Caim? Abel doou o seu melhor com coração e com amor. Caim doou as suas sobras. Por isso, a oferta de Abel agrada a Deus. Então, nasce o sacrifício, aí vem depois o texto do Levítico, e vem todos os textos que vão falar sobre o sacrifício, que é sacrifício para tirar seus pecados, sacrifício de louvor, e aí são vários sacrifícios que eram feitos com animais. Os mais ricos levavam touros, bezerros, carneiros, os mais pobres, uma pombinha, uma rolinha, porque era o que dava conta. Mas o que que acontece? O templo percebe que está chegando muito animal para o sacrifício e começa a rejeitar aquele animal que você trazia de casa e passa a vender o animal dentro do templo e diz que o animal do templo é puro e o que você traz é impuro, então você tem que pegar o animal do templo. Ou seja, agora os sumos sacerdotes vão ganhar dinheiro vendendo os animais dentro do templo. Então, a moeda corrente lá não era o real como é a nossa. A nossa moeda é o real. Lá era a moeda de César. Como tinha a cara de César na moeda, então essa moeda é impura. Ela é uma idolatria. Então, eu não posso aceitar. O templo não aceitava o dinheiro para comprar os animais de sacrifício. Então, você tem que ir na mesa do cambista. O cambista faz o câmbio, troca a sua moeda, aí você já perde dinheiro, seu dinheiro já desvaloriza. Ele pega a sua moeda de César e te dá uma moeda que circula dentro do templo. Pronto, você já perdeu o dinheiro. Agora você vai lá e compra a sua pombinha para o sacrifício com o dinheiro do templo e não com a moeda de César. Ou seja, mais dinheiro sendo arrancado do povo de maneira a usar a religião para a exploração das pessoas e da boa-fé das pessoas. E é isso que Jesus não suporta e quebra tudo. Pronto. Entenderam por que ele quebrou tudo? E tinha que quebrar. Por isso, no templo, o templo é casa de oração. É casa de Deus. Por isso, eu não vou ficar mascando chiclete, eu não vou comer dentro da igreja, Não. E na igreja eu vou estar para oração. Para oração. E a minha oferta na igreja tem que ser como a oferta de Abel, uma oferta de amor. Por isso, na igreja católica, o dízimo é sempre dito. Quanto deve ser o dízimo? O dízimo deve ser uma oferta de coração. Quantidade, só Deus deve saber. Porque Deus retribui a cada um de acordo com a sua generosidade. É o mesmo estilo de Jesus. Jesus, quando andava com os apóstolos, tinha a cestinha, tinha a sacolinha da oferta, que quando ele pregava as multidões, também passava a cestinha para receber a oferta. E quem é que cuidava da cestinha? Judas Iscariotes, que depois traiu Jesus nosso Senhor. Então, e o que Jesus fazia com aquele dinheiro? Jesus usava para manter os apóstolos e aquilo que sobrava dava comida aos pobres. E é este o modo de trabalhar da Igreja Católica
até os dias de hoje, a esmola do altar. E não a venda de coisas para o sacrifício. Isso não existe mais. Por que hoje não é necessário, como no tempo antigo, fazer sacrifício de animal? Porque um único sacrifício tira o pecado do mundo. Não de animais, mas o sacrifício de Cristo na cruz. Como Jesus morreu na cruz e seu sangue foi derramado, Deus não quer mais nenhum sacrifício, nenhum sangue derramado. Deus quer o coração convertido. Rasgai não as vestes, rasgai os corações, como diz lá no Antigo Testamento. Então, mediante a essa explicação, nós vamos entender o porquê que Jesus fica bravo. Porque o que estava acontecendo no templo era uma idolatria, a idolatria do dinheiro. Nós católicos, por que que nós vemos, para quem está acompanhando de longe, por que que a gente vai à igreja? A gente vai à igreja para quê? Para rezar, para agradecer a Deus e para comungar. Não é isso? Eu vou à missa, porque se eu vou à missa, eu vou comungar. Eu vou ouvir a palavra de Deus e comungar. Diferente de algumas outras, outro estilo de religiosidade, que manda você entregar seu Chevette, que você vai ganhar de Deus uma Lamborghini, o trem é tão caro que eu nem sei falar o nome, viu? Por quê? Como que eu vou ao encontro de Deus interessado em dinheiro, em carro novo, em riqueza e não sei o quê? Gente, isto é idolatria. A idolatria do dinheiro, aonde o dinheiro, a ambição é o Deus da pessoa e usa o nome de Deus em vão. E este é o segundo pecado da primeira leitura aqui, quando fala dos 10 mandamentos. O nome de Deus é usado em vão. Só um minutinho, gente. Na rádio também? Mas está gravando, né? Depois coloca. Então, se os irmãos nossos estão acompanhando, acabaram de ter... Mas muito bem, então prossigamos. Então... Como eu busco viver a minha fé? Quanto a ser minha busca? Eu estou buscando a Deus para adoração, para comunhão, para estar na presença de Deus? Ou eu estou buscando a Deus no qual meu interesse são interesses idólatras? Interesses idólatras. Jesus, aqui, quando ele testa o chicote e quebra tudo, ele está purificando o templo do comércio, daquela idolatria, daquela ambição. Jesus quer que você também possa tecer o seu chicote. Faço lembrar aqui mais uma idolatria. O que que tem, quem tem ocupado o altar do seu coração? Jesus ou as outras coisas? Hoje eu vejo que a sociedade está se escravizando ao smartphone, às redes sociais. Então, a pessoa acha que tem que estar atualizada na rede social, tem que estar sendo curtida, tem que comentar, tem que participar, tem que estar interagindo. E agora eu pergunto, quantas horas você trabalha por dia? 8 horas, tá bom. Quantas horas você reza por dia? 15 minutos, tá bom. Quantas horas você fica no smartphone? Porque tem gente que até meia-noite está online. Se acorda 3 da manhã, pega o celular, dá uma olhadinha, depois dorme de novo. Acorda meia-noite, dá uma olhadinha. Até que ponto você não é escravo do seu smartphone? Uma corrente te prende.
E você deixa de fazer muita coisa. Olha, tem mulher que não arruma casa porque não dá tempo. Tem que estar no smartphone ali, ó. Não arruma casa, não lembra. Queima arroz, queima comida. E é preocupante. Será que não está na hora de você fazer um chicote e quebrar tudo isso da sua vida? Jesus usou um chicote para purificar o templo. Será que você não precisa usar um chicote? Por que que eu digo chicote? Porque deixar essas coisas nos faz sofrer. Porque virou um vício. E quantos vícios têm te atrapalhado, te afastado da sua vida com Deus e até dos seus compromissos do dia a dia? Então, está na hora de fazer aí uma faxina. É melhor a gente fazer por nós mesmos do que Deus fazer com algum castigo. Mas que vai, vai. Você desceu o chicote nos vendilhões do templo, descerá o chicote em nós também. Se nós desviarmos o nosso coração dos caminhos do Senhor. Então, por que que nós vamos à igreja? Por que que nós viemos à igreja? Para encontrar com Deus, para adorar a Deus, para ouvir sua palavra, para comungar com Jesus, comungar Jesus. A arca da nova aliança é o sacrário, o alimento da vida eterna, aquele alimento que lá no paraíso era dado na árvore da vida, que quem dele comia teria a vida eterna, nos é devolvido através da igreja, através da Eucaristia. Que eu me alimentando deste alimento salutar, eu comungando deste alimento extraordinário, eu estou comendo o fruto da vida eterna. E por isso podemos dizer como é bom ser católico. Porque somos mais humildes, não vivemos brigando, mas apenas gostamos de estar na presença de Deus. Gostamos e queremos. E quando nós vamos para nossas igrejas, nós não vamos para explorar a Deus. Nós vamos para comungar Jesus, para nos alimentar do céu. E neste momento, poder tocar o Senhor pela oração, pela comunhão e ser tocado por Ele. É quaresma, é tempo de conversão, é tempo de mudança de vida. Convertei-vos e crede no Evangelho. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso. Assim sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subi aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Apresentemos a Deus nossas preces, dizendo: lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Protegei e fortalecei constantemente a vossa igreja, Senhor, templo vivo do Espírito, para que seja sempre uma casa de acolhida da vossa vontade, da vossa palavra e dos irmãos e irmãs, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Dai perseverança às nossas comunidades, para que vivamos a aliança convosco na fidelidade e abracemos as exigências que o Evangelho nos apresenta, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Por vosso Santo Espírito, infundi em nós o dom da unidade e da comunhão, em meio aos conflitos, desafios e tentações que nos dividem e nos levam à desunião, nós vos pedimos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Ó Pai, vós sois o Deus da vida.
ouvei benignamente as nossas orações e atendei-nos por vossa bondade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O que te oferta, não sei, só sei agradecer por tudo que você me dá. Como te oferta, não sei, se o que tenho é muito pouco, pois sou pobre de amor. Transforma, Senhor, este vinho e este pão, que nos sirva de exemplo a doação, e se transforme agora no seu corpo e no seu sangue, prova de amor por nós cristãos, prova de amor por nós cristãos. Este gesto seu, Senhor, oferece sua vida ao Pai Celeste por amor. Só vejo uma solução pra mim, é a de amar cada vez mais forte o meu irmão. Transforma, ó Senhor, este vinho e este pão, que nos sirva de exemplo à doação, e se transforme agora no seu corpo e no seu sangue, prova de amor por nós cristãos, prova de amor por nós cristãos. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus de bondade, concedei-nos por este sacrifício, que pedindo perdão de nossos pecados, saibamos perdoar os nossos semelhantes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor maravilhoso esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor e nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, vós acolheis nossa penitência como oferenda à vossa glória. O jejum e a abstinência que praticamos, quebrando nosso orgulho, nos convidam a imitar vossa misericórdia, repartindo o pão com os necessitados. Unidos à multidão dos anjos dos santos, nós aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, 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 hosana.
verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criaste proclama vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessar de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebeste o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão aos céus, enquanto esperamos sua nova vinda, nós oferecemos em ação de graça e sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja. Reconhecei o sacrifício e reconciliai convosco. E considerei que alimentamos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, os vossos apóstolos e mártires, o glorioso Santo Antônio, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós suplicamos, ó Pai, que esse sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, nosso querido Bispo Dom Valdemar, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei às preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Eu uni vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós, saciados eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem, toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos juntos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino,
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor maravilhoso esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, Senhor, a vossa paz. Felizes convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo os guarde para a vida eterna. Amém. No deserto da vida, tanto nos sentimos sós, sem sentido, sem rumo, sem forças para seguir. Permanece conosco, nós pedimos, ó Senhor, sob o véu, teu carixinha veio ficar. Eu sou o pão da vida, quem vem a mim não terá fome. E o que crê em mim, sede nunca mais terá. Esta é a vontade de meu Pai, quem vê o Filho e nele crê, tem vida eterna e eu ressuscitarei. No deserto da vida, sempre cremos ter razão. Pensamos dominar os mistérios de Deus, mas o Senhor nos surpreende, se abaixa a nossa condição, com humildade faz a vontade do Pai. Eu sou o pão da vida,
quem vem a mim não terá fome. E o que crê em mim, sede nunca mais terá. Esta é a vontade de meu Pai. Quem vê o Filho e nele crê, tem vida eterna, eu ressuscitarei. No deserto da vida, preferimos escolher o que afasta de Deus e não lutar contra o pecado. Deus nos dá o pão do céu, que revigora nossas forças. Nele encontramos o remédio para o mal. Eu sou o pão da vida, quem vem a mim não terá fome. E o que crê em mim, sede nunca mais terá. Esta é a vontade de meu Pai. Quem vê o Filho e nele crê, tem vida eterna, e eu ressuscitarei. Oremos.
Ó Deus, tendo recebido o penhor do vosso mistério celeste, e já saciados na terra com o pão do céu, nós os pedimos a graça de manifestar em nossa vida o que o sacramento realizou em nós. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentados um momentinho, hoje nós vamos ter um pouquinho mais de avisos. Procissão de sexta-feira está suspensa devido ao decreto para a gente se cuidar mais por causa do contágio. Mas nós vamos fazer aqui na sexta, dentro da igreja, a Via Sacra. Às 19h, você também poderá nos acompanhar pela transmissão. À sexta-feira, 19h, a missa com a Via Sacra. E, claro que penso que o decreto não deve ser prorrogado, aí se não prorrogar, nós voltamos à procissão. Embora eu não ache que a procissão seja um lugar de contágio, porque estamos ao ar livre, todo mundo usando máscara, todo mundo higienizado e todo mundo mantendo distância. Mas, de qualquer forma, nós vamos respeitar. Pastoral da Caridade convida alguém que queira ser agente da pastoral, pode procurar o tio Dedé, a tia Antônia. A pastoral está precisando de agente de visita. O que é um agente de visita? É aquela pessoa que vai se dedicar a acompanhar uma família carente. Mas você tem condição, não tem condição, acompanha 4 famílias. Então, todo mês você vai visitar, vai falar um pouco do Evangelho e vai constatar se há ou não a necessidade da cesta básica. Se houver, você já entrega a requisição e a pessoa poderá receber a cesta básica no dia, lá no dispensário da caridade. Então, quem quiser fazer esse trabalho, você não vai ter que tirar do seu bolso, não. Não se preocupa, não, porque do dízimo, a oferta e as doações, a gente consegue manter estas cestas. As confissões. Nós estamos na quaresma, aproveite para a confissão. Teremos confissão segunda-feira depois da missa, terça-feira depois da missa, quinta-feira depois da missa, sexta-feira, sábado depois da missa. E sábado de 14h às 17h. Então, procure se confessar nessa quaresma. Com esse contágio, essa doença doida, a gente não sabe se a gente não vai partir também. Então, é bom estar confessado. Os dias de semana, serei eu atendendo as confissões. No sábado, vai ser o Frei Laerte, porque eu estou querendo dar uma opção diferente para vocês, que às vezes tem vergonha, né, confessar com o Padre Marcelo. Então, vem no sábado, confessa com o Frei Laerte. Mas procure se confessar. E o quanto antes. A gente não sabe se não vai fechar tudo de repente, aí não vai ter nem confissão. Então é bom ir confessando enquanto tem confissão. Procurai o Senhor enquanto se pode ser encontrado. A catequese retornou. Procure no mural da igreja os horários da sua catequese. Devido a esse decreto, hoje a igreja até está bem mais vazia, né? Nós vamos ter que restringir, vamos ter que retomar a senha para participar da missa. Você pode tirar a senha dentro no site do santuário, no site, no WhatsApp, né? Acho que é no WhatsApp. É no WhatsApp. Espera aí, deixa eu ler aqui. A senha vai ser entregue pelo WhatsApp 3626-7028 ou aqui na Secretaria Paroquial no período da tarde. Aí você tira sua senha para participar das missas aqui do santuário, porque a igreja começou a encher demais, né? Nós chegamos a quase 80% da ocupação. Então, nós vamos nos adequar às restrições. Essa doença é muito séria, a gente não pode brincar. Vamos continuar tendo todo o cuidado necessário. Então, ela é perigosa, são tempos difíceis, e nós vamos nos adequando de acordo com as possibilidades. Agora, Semana Santa, nós vamos fazer toda Semana Santa presencial, viu? Se, porventura, não couber na igreja, nós vamos fazer em praça pública. Mas nós vamos fazer, porque em praça pública o distanciamento é grande, é o ar livre, todos estão usando máscaras. Não podemos passar uma segunda Semana Santa escondido. Já é preocupante para o bem da nossa fé. Como todos viram no domingo passado, a gente assumiu o compromisso agora de construir um asilo para os idosos.
Já tem anos, décadas que essa área da nossa comunidade é uma área bem mal assistida. Mas agora nós vamos construir um novo asilo. É minha loucura, eu sei, é minha culpa. Outro dia na rua alguém falou assim: padre, o senhor inventou mais uma construção, tem dó. Foi a minha culpa. Se a senhora quiser ajudar, ajuda. Se não quiser, só tem razão, não precisa ajudar, não. Mas é uma obra de fé. Você algum dia vai precisar do orfanato? Não. Você vai precisar da creche? Não. Vai precisar de escola? Meio difícil. Mas olha que do asilo você vai precisar. Todos os velhinhos que estão lá tinham carro, tinham casa, tinham família. E os abandonaram. Ficaram sem nada. Às vezes nós vamos ajudar numa obra que vai ser a nossa futura morada. Eu mesmo estou convicto que eu vou para lá, porque eu não tenho parente mais, até lá eu não vou ter parente. Para onde que eu vou? Ninguém quer saber de padre velho. Então, nem vocês vão me querer mais. Ah, esse padre velho fica dormindo na missa, fala demais, o bispo tem que trocar logo. Já estou até sabendo como é que vai ser. Mas eu aceito, eu vou para lá. Não vou atrapalhar vocês, não. Mas eu vou ficar por aqui, no asilo daqui mesmo. Né? Então, assim, então eu peço carinhosamente. No próximo domingo, nós vamos distribuir o papelzinho com o número da conta para você que queira colaborar. Às vezes você vai na casa lotérica pagar uma conta de luz, sobrou 20 reais. Ó, põe nessa conta aqui, dá lá. Já é alguma coisa. Sobrou 5 reais, põe nessa conta, por favor. Sobrou 100 reais, põe. 1.000. Não, vou pôr 100 mil para esse padre fazer essas... Ô, glória! Não é para mim. São 20 idosos abandonados que precisam de cuidados de maneira integral. E estão muito felizes. Nós já estamos melhorando o ambiente lá. Quem conhece vai ver que é muito diferente. Só que o prédio, a estrutura do prédio velho está ruindo. Ela está rachando. Então, a um certo prazo, o prédio acaba sendo condenado naturalmente. Me ajude, e Deus vai ajudar vocês. E é na esmola, um pouquinho de cada um, que nós vamos construir a casinha dos idosos com muito carinho. Deus ajude a todos os de bom coração. Deus é quem vai retribuir a cada um e a cada uma. Deus lhes pague. Lhes pague não só por isso, mas pelo tanto que vocês já têm me ajudado a manter o orfanato, as igrejas, as creches, a casa de caridade, o dispensário, a casa da sopa. É assim. Dinheiro de igreja católica é para isso, manter a igreja e cuidar dos pobres. Não é para o padre pôr no bolso, não. Não. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que Deus Nosso Senhor vos dê uma boa semana, vos livre do contágio dessa peste maligna. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Somente a tua graça.
de Deus também vacilava. Às vezes custava a crer no amor. O povo de Deus chorando rezava, pedia perdão.